Aqui vê-se melhor. Vou fazer uma mais.
cabe tudo dentro da máquina. Cabe tudo dentro desta máquina, homem. Sabe porquê? Porque esta máquina tem uma alma grande. É que faz jeito, é que faz jeito. É que você. Não te esqueças de formar o maior papo fica aqui desta zona é aquele gato que está aqui. É aquele que na pedida limpar que isso é tudo sujo para dentro. É verdade. Bom, ainda não. Não vais entrar agora. É amanhã no pequeno almoço, não é? É. Olha para aqui para dentro da porção. O pequeno almoço para si é pão com vinho ou pão com café? É pão com vinho que é melhor, que é que claro. Diz que bom. Antes de chegar no que a senhora já está a dormir. É verdade, é verdade. É, estou lá, mas que estou dormindo mal. Olha a minha neta aqui, a minha neta aí. É misturante. Cá está o grande dia, não é? É verdade, assim. É verdade, é sim senhor. Muitas canseiras, muitos trabalhos, que no fim acabam mas é por não cansar nada. Exatamente. Exatamente, gratifica, é sim senhor. O Espírito Santo ilumina a gente a trabalhar e dá-nos forças. Depois, e é com muito gosto que a gente faz isso. Vocês ainda que fazem o segundo voto também aqui? Exatamente, nós aqui é os dois votos. Uhum. Muita sim, gente. Senhor. Sim, senhor. E está bom, Tuim? É isso que eu ia dizer. Uma maravilha. É verdade. Está a correr muito bem, graças a Deus. Boa sorte e felicidade para obrigada, vocês. Obrigado, igualmente. Obrigado. Não, mas é. A irmã do Manuel João, grande ganadeiro da nossa Ribeirinha. É um disparate. A senhora está boazinha? Graças a Deus. Os touros estão a comer bem? Ah, estão, agora estão bem gordões. É, mais erva, mais erva ou mais cilho? Não, aquilo é erva e as erros brocos, como se diz. Isso, já vem com a força toda, não? É um disparate. Maria, também és bom. É tu e os tubos da água. Isso é bom. Ok, tira daqueles tubos. Fraquinhos, a pessoa dali um ano já estava outra vez com fugas de água. Tu é que sabias disto, tu é que as tinhas. Eu não sabia nada. Tu é que ganhavas dinheiro. Ganhava com todos os outros. Ganhava com todos Tijão da Cândia. Está cada vez mais novo. Não. Nunca fica velho. Só pinta o cabelo. O ano passado pintar o cabelo. Está fora. E é lá diz. Como é que pintaram já mais dinheiro? Aí é. Okay. Assim é mais barato. Mas eu só a comprar um bodão de Alcatrão de 50 litros. Não, todos os dias mandei dar uma pincelada, está sempre a andar. Nunca precisei Alcatrão. Aí é. Nunca precisei. Isso aí, estou a brincar. O senhor está dentro do possível, está bonzinho, não é? Bem, uma dor aqui, outra dor ali. É, agora não tem nada, lá para outro. E afinal o dedo é que está partido, não é? Que a gente tem dores em todos. Juventude. É verdade, são 90 aí, 90. Agora para o dia 15 de agosto, não foi de Deus. Muito bom. Sabes quem é que está a ter mal? Nossa Senhora. É nascido dia da Senhora. Está certo. Dia da Senhora nasceu dia 15 de agosto. Já não chega nasceu. Lá. Ah, chega. Então, chega. E ela é que está a botar mal. Ah, é? Então já tinha andado. Os senhores também vieram ao bolo, não foi? Aqui está bom, aqui está fechado. Olha, já fui aos primeiros dias, fui à missa lá e dormi-lhe o doutor Aurélio, que claramente aquilo já está assim. Senhor, tem um chapéu que parece uma madama. Ai, obrigada. É verdade. Interessa a gente gostar de nós próprios. É verdade, com certeza. Nunca deixar de cair. Claro, com certeza. Faz muito bem. Um beijinho para você. Senhor, obrigado. Obrigado. Gosta de bolo aqui, não é? É uma maravilha. Isto é lindo. É lindo. É sim, senhor. Está aqui a Comissão da Serra da Ribeirinha 2019, não é? Do voo 2019. Um grande abraço para vocês, obrigado. Está tudo aqui, ó. Já vi. Agora é mais fácil. Oh, Manuel João, como é? Está tudo a correr bem? É um pãozinho para cada touro, não é? Oh, não, é um pão 25 que é para ter força para dia 19. Há três famílias do Canadá, como é que a senhora se chama? Hilda Russa? Russa, apelido? É Russa. É Hilda Freitas, não é Hilda. Ah, ó senhora, metem o apelido de uma pessoa no estudo. É, mas é Russa, apelido, é o apelido. Sim senhora, está a gostar de bolo? Mesmo aqui sentadinho é um luz, isto é um luz. Ah, sempre vê, aqui sempre viu o bolo todo jogo. Estou a ver que sim, é uma maravilha. Já é muito bom. Oh nené, como é? Andava tudo à procura do Eliseu, finalmente o Eliseu apareceu. Apareceu. Na sua lambreta, não é assim? É, agora tem que haver-te. Eu sei que vi nas notícias.
O Benfica fica sempre lá dentro, não é? Fica, no coração. Quem é benfiquista fica lá dentro. É verdade. Nunca sei. Há coisas que não se explicam, não, sentem-se, não, não é? Que não tem assim. Palavra, não tem sim, senhor. Palavra. Um beijinho, obrigado, outro. Obrigado, obrigado. Nada. Não, é que vejo as sacas, não é? As sacas. Estão bem bonitas. Aquilo é pintado à mão, não é, senhora? É, sim, estão muito... Não, isso é rápido, e vou concluir. O Vasco Santana que dizia que a cabeça não é feita só para usar o chapéu. A criatividade está ali naquela saquinha. Muitos parabéns. Como é que a senhora se chama? Itelvina Ventura. Evelina? Itelvina Ventura. Itelvina Ventura. Um beijinho para a senhora. Obrigado.